Bem, hoje é mais um vídeo pro canal. Uau, 70 saltos. Que o canal vídeo hoje é fazendo um lanche do sambor para as babies, pessoal. Elas viram lá no canal da Mini Produção, recomendo. E elas ficaram morrendo de vontade, então eu resolvi fazer. Pessoal, olha só, eu vou começar. Olha, pessoal, esse é o pão, ele é feito com pacote de pão, olha. Só. Essa aqui é a carne feita de papelão, de cachorro. Queijinhos que a gente cortou, e um negocinho amarelo, e papéis, olha. Alface e só papéis. E esse tomatinho é qual nome? Deve ser da cor da Ladybug, que é vermelhinho. Então vamos começar, pessoal, colocando a carne. Colocando os queijos. Nossa, que é uma delícia. Agora os alfaces. É bem fácil de fazer, pessoal. E a gente monta muito rápido. E os tomates vão aqui em cima. Gostaram? Agora a gente só puxar que o nosso está pronto. Agora a gente vai pegar os cookies, pessoal, que é feito papel de pão também. Colocar aqui em cima. Vou falar com esse papelzinho aqui. Esse vai fechar, tenta. Para elas beberem, eu vou levar esse suco de laranja, pessoal, e um canetinho para elas tomarem, né? E eu vou empacotar nessa sacola aqui, pessoal. Vou começar então. Colocar primeiro o lanche, os cookies. Já tá até um docinho. O suco, pessoal. E o canudo também. Agora é só levar lá. Agora eu vou levar as babies lá fora pra elas estarem um pouquinho e tomar um pouquinho de ar. O que tem aqui? O que, mamãe? Um lanchão da cebola. Um lanchão do Soboia. Que é comida? Não sei o que é isso, mas é comida. O que é? Ela é gostoso? É um... Eu tô com fome também, mamãe. É uma lanchonete que vai... É uma lanchonete que ela entrega lanche. Vocês estavam mortos de vontade, não se lembra? Eu escolhi o começo lanche desse negócio aí. Então, mamãe, que lindo. Tá com um sanduanchão. Puxa! É pra repartir, Clara. Só vou avisando. Olha, um suquinho. É refrigerante. Refrigerante, pessoal. E cookies. Oba! Ô, mamãe, demolou, né? Eu tô com fome. Não, o que é esse no pacote de papel ali? É um sanduíche. Sei lá que é bom. Desculpa, Lívia. Tá? Peraí. É porque eles colocaram pizza. Vamos, sai a fita. Ai, eu tenho dificuldade com fita. Aí abri. Tcharam! Que sanduichão, mamãe. Olha só, quer ver a camada dele? Que delícia. Verdade. O que vocês querem comer ou tomar? Comer, papá, pimielo. Eu vou guardar já o suquinho aqui que eu gosto. Então, qual vocês querem? Cookie ou sanduichão? Sanduichão. Ok, então. Que delícia. Gostoso. Muito bom, mamãe. Ô, mamãe, você não deu pra mim? Ai, já que já disse. Que gostoso. Eu quero mais, quero mais. Calma. Que delícia. Até caiu de delícia. Delicioso. Muito bom. Eu quero um pouquinho. Mamãe engolou a Juna. É uma delícia mesmo. Eu vou tomar suco.
E ainda tem lanche. É super grande o lanche de lá e eu recomendo. Ah, comer, comer. Comer, comer. Um, dois, três. Com arroz com feijão. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro. Feijão no pato. Cinco, seis. Feijão inglês. Sete. Oito. Comer biscoito. Nove, dez. Feijão com pastéis. Dez, onze. Eu não sei de nada. Ai, eu só esqueço. Eu esqueço muito rápido. E pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, vocês têm que dar muito like, tem que se inscrever no canal, porque ajuda muito, pessoal. Dá like, se inscreve no canal, pra e ficar legal. Uau, seja o astral. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Beijo. Beijo.